Fala galera, bom dia turma. Estamos aí já iniciando a nossa terça-feira aí. Aqui o dia começa cedo, galera. Nós estamos aqui hoje já para duas máquinas para fazer revisão. Nós estamos aqui com Toyota Corolla, vamos fazer a parte de arrefecimento ali, beleza? E nós estamos aqui também com Nissan Kicks. Já começa o dia aqui cedo, galera. Nós estamos aqui fazendo esse Nissan Kicks aqui, nós vamos estar fazendo aqui a troca de coxinho do amortecedor Nissan Kicks e também o Toyota Corolla. Já estamos quase dando por pronto aí a revisão dele, né? Já está ali funcionando já, graças a Deus, tudo correndo bem, para que assim nós podemos ter um dia bem aproveitado, fértil e tranquilo. Então nós vamos estar fazendo aqui uns serviços nesses carros aqui, mas antes aí, solta a vinheta aí, turma. Então de volta aí, galera, nós estamos aí com esse Nissan Kicks. Nós vamos estar fazendo aqui a troca dos coxins. A gente tinha dado uma volta no carro aí e verificamos aí que o carro estava com um barulho acentuado aí do lado do motorista. E a gente agora já está aí para montar a peça nova. O proprietário trouxe aqui as peças. Está aí coxinho do amortecedor marca Caiaba. Nós vamos estar fazendo essa montagem aí tranquila do Nissan Kicks. E depois fazer o alinhamento, né, turma? Trocou o coxinho, trocou o pivô, trocou o terminal de direção, tem que fazer o alinhamento, né, galera? Vamos tá fazendo aí depois o alinhamento aí 3D. Já? Fazer aí, ó, aparelho, a máquina tá aí. Depois a gente vai estar fazendo aí o alinhamento aí do Nissan Kicks. Beleza, turma? Então nós vamos estar dando, como diz, o início aqui. Já fizemos a retirada das porcas aqui, beleza? Vamos estar retirando a roda aqui, galera. Beleza. Tá de roda no chão, turma, beleza? Sempre que a gente for estar fazendo a montagem, o que é o necessário fazer a desmontagem aqui? A gente vai estar fazendo a retirada aqui do amortecedor. A gente vai estar fazendo a extração aqui da bieleta, certo, galera? Ela tem que ser removida aqui a bieleta, soltar as porcas e os parafusos passantes. Lembrando, turma, sempre o parafuso parte da frente para trás, beleza? Então vamos estar fazendo a retirada aqui do amortecedor completo aqui, para a gente poder fazer a troca do coxinho do amortecedor, beleza, galera? Então esse é o trabalho que nós estamos fazendo nesse Nissan aqui. E já aproveitando também, dando uma olhadinha aqui em cima de pastilha de freio. Pastilha ainda dá para rodar bastante aí. Fazendo a verificação também aqui mais para frente, o nosso amigo vai ter que fazer uma substituição também aí, ó, das buchas do leque. A gente já notei que elas já são ressecadas, né, turma? Então vai precisar de uma atenção mais à frente, ela tá ressecadinha. Então vai ter que fazer depois uma substituição dela. Aproveitar, vamos dar uma olhadinha na parte traseira dela aí. A gente nota aí que também já estão ressecadas. Beleza, turma? Isso é importante você estar dando uma verificada, porque com conjunto de suspensão você tem que sempre averiguar isso aí, né, turma? Mais pra frente vamos ter que fazer essa substituição aí, que ela já tá começando a dar aquela rachadinha. Não tá totalmente estourada não, tá, galera? Então ainda dá pra rodar um pouco aí, certo? Mas mediante isso aí, já vou deixar ele sobre aviso, que vai ter que mais pra frente fazer essa substituição aí das buchas do leque Nissan Kicks. Beleza, galera? Fala, galera, voltando a vocês aí, o nosso amigo aí, Nissan Kicks, certo? Já tá feita a remoção já do amortecedor fora, beleza? Galera, o barulho se caracteriza por quê nesse carro do coxinho? Vou mostrar para vocês aqui. Aqui está o coxinho que estava montado no veículo. Você pode notar aqui que essa abertura aqui, ela está mais fechada, ela diminuiu o espaço. Então aqui, essa circunferência em cima, ela bate. Então se ela bate, ela vai criar uma certa folga dentro da caixa de roda. E aqui está a peça nova. Nota-se que a abertura aqui, galera, ó, tá maior. Tá vendo? No próximo você vai ver que a abertura de um é diferente do outro. Essa peça aqui ela não abateu, porque essa é nova. Essa aqui já é usada, ela abateu. Você vai olhar essa ranhura, ou seja, essa abertura por dentro. Essa aqui está mais fechada, ela diminuiu o espaço, ela fechou. E essa daqui é zero, não está colocando, montando lá. Então o que acontece? Isso aí cria essa folga dentro da caixa de roda, onde ele é montado. Essa peça aqui, galera, é montada aqui, junto com o amortecedor, que vem aqui. Aonde? Na caixa de roda. Ela é montada aqui na caixa de roda. Então, por quê? Ela vai acontecer o quê?
ela simplesmente, galera, ela vai criar um espaço. Olha lá, ela vai criar um espaço aqui e ela vai começar a trabalhar sambando aqui dentro, ó. E toda vez que você passar um degrau ou um quebra-mola, ela vai fazer o que? Vai fazer o conjunto de suspensão dianteira trabalhar com folga. E vai onde é que dá aqueles barulhinhos que você vai ficar sem paciência, nervoso com o carro. E é simplesmente isso aqui, o coxim. Ele abate lá e cria uma certa folga aqui dentro também, tá, galera? Onde pega o rolamento aqui, ó. Aqui tem um rolamento que trabalha aqui dentro dessa extremidade aqui. Ele também começa a ficar desgastado e o rolamento começa a trabalhar sambando aqui dentro. Então isso vai originar o que? Folga. Isso vai começar o que? Dar barulho aí na suspensão. Beleza, turma? Então o serviço do Nissan Kicks aqui é justamente isso que nós vamos fazer. É a substituição desse coxim, certo? Esse aqui abateu, beleza? Nós vamos estar substituindo para peça nova. Essa aqui, ó. Beleza? Vamos estar colocando essa aqui nova, zero no lugar, para resolver o problema do nosso amigo aí, para ele ficar satisfeito com o carro, com a família dele em segurança e sem mais problema, certo? Tranquilo, rodando macio, sem qualquer barulho para perturbar o cliente. Beleza, turma? Então nós estamos fazendo isso aqui, já fazer a montagem aqui agora desse coxinho aqui, e logo após ele vai subir aqui para a rampa de alinhamento. E a gente vai estar fazendo aqui o serviço de alinhamento no carro, para deixar o carro rodando tranquilo e não ter desgaste nos pneus. Beleza, turma? Então deixo para vocês aí mais esse vídeo aí, manutenção Nissan Kicks, barulho, coxim do amortecedor. Beleza? A gente vai estar fazendo agora a montagem do coxim novo. Depois a gente vai estar subindo o carro com o alinhamento, vai estar rodando no veículo com o cliente, para a gente poder verificar se o barulho de fato sumiu, certo? Para deixar aí um carro em perfeito estado e com segurança para rodar. Sempre eu tenho falado, galera, o carro do seu cliente transporta vida, então ele tem que estar sempre em bom estado de conservação e manutenção em dia. Então, beleza? Galera, já deixando para vocês encerrar esse vídeo aí. Nissan Kicks, feito o serviço aí agora, graças a Deus correu tudo bem, o carro ficou pronto, ficou ótimo. Precisou, nós estamos à disposição. Dino Rodrigues, estamos aqui na Avenida Vilarinho 3256, a Auto R. Beleza, galera? Tamo junto, fui!